sob a graça e a proteção do único Deus e Salvador de todos os recifenses, Jesus Cristo, declaro aberta essa reunião solene para a entrega do Prêmio Mérito de Saúde Professor Fernando Figueira, destinado a profissionais da área de saúde que se destacam pelos seus trabalhos. Essa é a Lei número 17.708/2011, de autoria do excelentíssimo senhor vereador Gilberto Alves. Senhoras e senhores, o presidente desta casa, o vereador Vicente André Gomes, gostaria muito de presidir esta sessão, e ele está aqui presente, mas me pediu para presidir na tarde de hoje esse momento tão importante para esta casa e para a nossa cidade. E devido ele ser também um dos que serão homenageados nessa tarde, não é? Um vereador, o vereador Eri, teve alguns problemas de saúde, mas que graças a Deus, através da mão desse competente vereador e competente médico, graças a Deus, o nosso companheiro, amigo de todos, do povo recifense, Eri, está aqui com muita alegria, fazendo essa homenagem muito justa a esse homem, que além de um grande médico, é um homem que se dedica diariamente ao povo do Recife, o vereador-presidente Vicente André Gomes. Por causa disso, eu convido para ocupar os trabalhos aqui, ao meu lado, a mesa dos trabalhos desta tarde. E também tenho a alegria em convidar para fazer parte da mesa o vereador que criou essa homenagem tão importante para a saúde, para os médicos, para essa casa, para o povo do Recife, o vereador Gilberto Alves. Nesse momento, convido a todos para, de pé, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Thank you.
Neste momento, convido a mestre de cerimônia, a jornalista Éden Pereira, para que possa dar início à chamada dos homenageados, um por um, por ordem alfabética dos vereadores. Muito boa tarde, senhoras e senhores, excelentíssimos senhores vereadores da cidade do Recife. A comenda reverencia o médico, pesquisador e professor Fernando Figueira, que teve a vida inteira dedicada à medicina e seu ensino. Entre suas realizações estão a criação da Fundação de Saúde Amauri de Medeiros, a FUSAM, o Laboratório Central de Pernambuco, LACEN, o Centro Integrado de Saúde Amauri de Medeiros, o Centro de Oncologia da Faculdade de Ciências Médicas da Universidade de Pernambuco, o Centro de Hematologia e Hemoterapia de Pernambuco, EMOP. Também fundou a Associação Pernambucana de Médicos Generalistas, a Associação Brasileira de Reprodução e Nutrição em Saúde Materno-Infantil. Ainda criou, na década de 1960, o Instituto Materno-Infantil de Pernambuco, o IMIP. Daremos início agora à entrega do Prêmio Mérito de Saúde Professor Fernando Figueira. Os excelentíssimos senhores vereadores serão chamados por ordem alfabética para conceder o prêmio aos homenageados. O vereador Aderaldo Pinto homenageia o médico Gabriel Gilberto Santos. Formado em medicina pela Universidade Federal da Bahia em 1998, 3 anos depois prestou concurso de seleção para a área de saúde da Marinha do Brasil, sendo aprovado e encaminhado para o curso de formação de oficiais no Rio de Janeiro, onde fez residência médica na especialidade de anestesiologia no Centro de Ensino e Treinamento do Hospital Naval Marcílio Dias. Em 2006, foi transferido para o Recife, já na patente de capitão médico, vindo a prestar serviços no Hospital Naval do Recife. Atualmente é membro das equipes de cirurgia geral e de transplantes renais do Real Hospital Português de Beneficência, em Pernambuco. A vereadora Aimê Carvalho homenageia a médica Liana Maria Vieira de Oliveira Ventura. E quem recebe a comenda é a mãe dela, a doutora Terezinha Vieira de Oliveira. Doutora Liana Ventura, graduada em Medicina pela Universidade Federal de Pernambuco em 1983, foi a primeira mulher do Brasil a obter o título de oftalmologista pediátrica, com especialização em Porto Rico. É sócia fundadora da Associação Latino-Americana de Cirurgia de Catarata e Segmento Anterior. É também sócia fundadora da Fundação Altino Ventura, da qual é presidente e exerce medicina como voluntária. Em 2001, recebeu o título de doutora pela Universidade Federal de Minas Gerais. É mestre em administração na oftalmologia pela Universidade Federal de São Paulo e é membro da Academia Americana de Oftalmologia. Fundou o Centro de Reabilitação Visual e Múltiplas Deficiências da Fundação Altino Ventura.
A vereadora Aline Mariano presta homenagem ao médico Maurílio José Rodrigues da Silva. Graduado pela Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Pernambuco em 1978, recebeu os títulos de especialista em terapia intensiva pela Sociedade Brasileira de Terapia Intensiva e de Cardiologia pela Sociedade Brasileira de Cardiologia. É membro da diretoria do Real Cor, Emergência Cardiológica do Real Hospital Português de Beneficência em Pernambuco. Chefe do setor de cardiologia do Departamento de Saúde da Assembleia Legislativa de Pernambuco. É diretor da Weston UTI Aérea. Diretor-geral do Hospital São Salvador. Diretor-geral da Hiperclínicas. Dentre as condecorações já recebidas, a Medalha do Mérito Joaquim Nabuco, a Medalha do Mérito Nilo Coelho e o Troféu José Almeida Soares Lima. O vereador Amaro Cipriano Maguari homenageia o médico João Bosco de Oliveira. Formado pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1986, com atuações em clínicas de sindicatos, unidades militares e postos de saúde da cidade de Paulista. Foi médico clínico e cardiologista pela Fundação Valfredo Gurgel, em Natal, exercendo ainda a função de diretor médico plantonista, acumulando vasta experiência no pronto atendimento em policlínicas. Médico experiente, com atividades notadamente no PSA da Polícia Militar de Pernambuco e no programa Saúde da Família. Atualmente é médico pela Secretaria de Saúde da cidade do Recife. O vereador André Regis presta homenagem ao médico Boris Bernstein, que vai ser representado pela filha Leila Bernstein. Filho de imigrantes romenos, o pai Leon Bernstein, soldado do exército romeno, e a mãe Paula Bernstein, sobrevivente de campo de concentração. Se formou na Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1973, trabalhou na Clínica Radiológica José Aguiar Pereira. Foi médico radiologista no Hospital da Restauração e no Hospital Getúlio Vargas. Em 1988, fundou o Boris Bernstein Imagem Laboratório, referência no setor. O grupo possui 6 unidades, sendo 5 na região metropolitana do Recife e 1 em Arco Verde. Foi presidente da Sociedade de Radiologia de Pernambuco por 2 mandatos. É secretário-geral do Colégio Brasileiro de Radiologia. É membro titular do Colégio Brasileiro de Radiologia. O vereador Antônio Luiz Neto homenageia o médico Marcelo Martins Gomes. O médico Marcelo Martins Gomes foi médico do vereador Antônio Luiz Neto quando ele era criança. É considerado também um dos maiores ortopedistas de Pernambuco. Formado pela Faculdade de Medicina da Universidade do Recife em 1957, obtendo posteriormente o título de especialista pela Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia.
No setor, atuou como assistente voluntário no Departamento de Clínica Cirúrgica e Traumatologia do Hospital das Clínicas. Aliás, trabalhou voluntariamente, fazendo ambulatórios e procedimentos cirúrgicos no Hospital Infantil do Recife. Na Inglaterra, estagiou no Hospital Nacional de Ortopedia de Londres e no Hospital de Mansfield. Foi chefe médico traumato-ortopedista do Barão de Lucena, do Hospital Getúlio Vargas e do Hospital das Clínicas. Destaca-se ainda como professor de traumatologia na Universidade Federal. Montou a residência em ortopedia do Hospital Regional do Agreste, em Caruaru. O vereador Carlos Gueiros homenageia ao médico Jeová Pinto de Figueiredo. Ele é graduado pela Faculdade de Medicina da Universidade do Recife, hoje Universidade Federal de Pernambuco, em 1966. É pós-graduado em Clínica Médica pela Universidade do Rio de Janeiro, com especialidade em reumatologia. Possui o título de especialista em reumatologia, concedido pela Associação Médica Brasileira. Em sua vida profissional, contribuiu para a formação de jovens médicos, lecionando na Universidade Federal de Pernambuco, ao mesmo tempo em que exercia medicina no Ministério da Saúde. Atualmente, exerce a reumatologia em seu próprio consultório. O vereador Eduardo Marques presta homenagem ao médico cirurgião José Veras de Siqueira. Formado em medicina pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1963, fez residência médica em cirurgia geral na Casa de Saúde São Leopoldo, no Paraná. Em Recife, trabalhou no Hospital da Aeronáutica e na Santa Casa do Hospital Santo Amaro, local que sempre frequentou. Foi diretor-geral do Hospital Gomes Maranhão, do Instituto do Açúcar e do Álcool. Trabalhou na área de cirurgia geral do Hospital Barão de Lucena e do Hospital Getúlio Vargas, até se aposentar, em meados dos anos 1990. Durante 30 anos, foi membro do Colégio Brasileiro de Cirurgiões. Foi homenageado por um grupo de ex-residentes que deram seu nome a uma sala de cirurgia da cidade de Faxinal, no Paraná. Desde 1996, atua no Hospital de Ávila, no Recife. O vereador Heriberto Rafael homenageia o médico Luiz Bezerra de Carvalho Júnior, mas, por motivos de força maior, não pôde comparecer a esta homenagem.
O vereador Erivaldo da Silva presta homenagem ao médico Vicente Manuel Leite André Gomes. Não pôde comparecer, então pedimos que a comenda seja entregue ao vereador por Eduardo Marques. Vicente André Gomes é presidente da Câmara Municipal do Recife. É formado em Medicina pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1978. E antes de se formar, já demonstrava aptidão para a vida política, sendo eleito representante de turma e do diretório acadêmico da faculdade. Prestou serviços voluntários no Hospital Oswaldo Cruz, Hospital da Restauração e no Hospital da Santa Casa de Misericórdia, onde influenciou a criação e foi o primeiro chefe do serviço de cardiologia. O amor pela medicina social herdou do seu pai, o ex-vereador e ex-deputado Moacir André Gomes. Vicente André Gomes é vereador do Recife, atende na Sociedade Assistencial São José, CEMOP, entidade sem fins lucrativos criada por sua família para atender a população menos favorecida. O vereador Gilberto Alves homenageia o médico Henrique Joaquim Ferreira Cruz. Formado pela Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Pernambuco em 1965. Pós-graduado em Medicina Interna no Mount Sinai Hospital da Universidade de Minnesota, nos Estados Unidos. Pós-graduado em Cardiologia Clínica pelo Instituto de Cardiologia da Universidade Federal de Pernambuco. Especialista em Cardiologia pela Sociedade Brasileira de Cardiologia. Atuou no Hospital da Restauração, IPCEP, INAMPS, Hospital Oswaldo Cruz, sendo ainda preceptor da residência médica do Agamenon Magalhães. Recebeu a Medalha do Mérito Maciel Monteiro, concedida pela Associação Médica de Pernambuco. O vereador Henrique Leite presta homenagem ao médico Pedro de Albuquerque Lapa, que será representado pelo filho Pedro de Albuquerque Lapa Júnior. Graduado em Medicina pela Universidade Federal de Pernambuco em 1985, fez residência médica em cirurgia geral pelo Instituto Nacional de Previdência Social, no Hospital Barão de Lucena, e em cirurgia plástica, no Instituto de Medicina Integral, professor Fernando Figueira. Realizou também um curso de formação profissional de médico legista pela Academia de Polícia Civil de Pernambuco. Foi médico cirurgião nos hospitais Regional de Limoeiro, Agamenon Magalhães, Getúlio Vargas e Restauração. É médico legista no Instituto de Medicina Legal do Estado. Preceptor de residência médica em cirurgia plástica do IMIP. Responsável pelo setor de reconstrução mamária, participando de outras cirurgias plásticas reparadoras e estéticas. A vereadora Isabela de Roldão presta homenagem à parteira e enfermeira obstetra Maria dos Prazeres de Souza. Conhecida como Dona Prazeres. Formou-se em enfermagem no ano de 1964, atuando no ofício de parteira desde os 17 anos. Já trouxe ao mundo mais de 5 mil crianças, sem nenhum registro de óbito. Foi a primeira presidenta da Associação das Parteiras Tradicionais e Hospitalares de Jaboatão dos Guararapes, onde também foi conselheira de Saúde e Direitos Humanos. Recebeu a medalha Mulheres dos Guararapes na 3ª Conferência Municipal de Política das Mulheres. Foi homenageada no Senado Federal com o diploma Mulher Cidadã Berta Lutz e também pela Ordem dos Advogados do Brasil,
e pela Sociedade de Histologia e Amigos do Peito. O vereador Jadeval de Lima presta homenagem ao médico cardiologista Fábio Brito Lira Malte. Formado em medicina pela Universidade de Pernambuco em 2008, é pós-graduado em clínica médica no Hospital Barão de Lucena, em cardiologia e ecocardiografia no Hospital Oswaldo Cruz. É especialista pela Sociedade Brasileira de Cardiologia. Já atuou na Unidade de Recuperação de Cirurgia Cardiotorácica, no Real Hospital Português e no Hospital Alfa. É médico cardiologista do Hospital do Coração, Unicordes. É concursado da Prefeitura do Recife e trabalha na Policlínica Agamenon Magalhães. É também concursado da Prefeitura de Jaboatão dos Guararapes e atua na Policlínica José Carneiro Lins. O vereador Jairo Brito homenageia o médico Ezra Xavier Pereira. Formado em medicina pela Universidade Federal de Pernambuco em 1996, com especialização em pneumologia, já foi professor substituto do Departamento de Medicina Clínica da Universidade Federal e, em seguida, professor convidado do departamento. Tem diversos trabalhos publicados, a exemplo do Dependência Tabágica em Gestantes, Frequência de Complicações Gestacionais em Fumantes, Efeitos Colaterais dos Tuberculostáticos. É coautor do livro Doença Pulmonar Obstrutiva Crônica, uma grave epidemia deste século. É médico pneumologista no município do Cabo de Santo Agostinho e no Real Pneumo. O vereador Jurandir Liberal presta homenagem ao médico Tércio Souto Bacelar. Ele é formado pela Universidade Federal de Pernambuco em 1973, onde também fez residência médica em cirurgia geral. Possui mestrado em cirurgia e doutorado em medicina, cursos realizados também pela Universidade Federal de Pernambuco. Recebeu o título de especialização em cirurgia na Universidade de Birmingham, na Inglaterra. Dentre as diversas publicações na área, é autor do livro Condutas em Emergências Médicas. É professor associado do Departamento de Cirurgia da Universidade Federal de Pernambuco. É fellow do Colégio Americano de Cirurgião dos Estados Unidos. O vereador Luiz Eustáquio homenageia Carmen Valéria Leandro. A médica Carmen Valéria Leandro é graduada pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1981. Fez residência em clínica médica no Hospital Oswaldo Cruz, especialização em medicina do trabalho na Universidade Federal de Pernambuco, e em cardiologia, no Hospital Universitário Oswaldo Cruz. Atuou como médica do trabalho na destilaria São Gonçalo, em Japaratinga, em Alagoas. Foi supervisora do projeto Oásis da Liberdade, que realiza um importante trabalho na recuperação de dependentes químicos. Aprovada em concurso público da Prefeitura do Recife, gerenciou o posto de saúde Aristarco Dourado de Azevedo. É lotada na Câmara Municipal da cidade. Trabalha no Ambulatório Beneficência Maria Fernanda, do Hospital Real Português.
também exerce suas atividades no Hospital Geral de Areia. O vereador Marco Aurélio presta homenagem ao médico Marcelo Freitas Lins Silva. Graduado em medicina, fez residência médica em cirurgia plástica no Hospital dos Servidores do Estado do Rio de Janeiro e em cirurgia geral no Hospital Barão de Lucena, no Recife. É pós-graduado em cirurgia crânio-facial pelo Hospital de Beneficência Portuguesa, em São Paulo. E também é pós-graduado em cirurgia plástica pela Universidade Gama Filho, no Rio de Janeiro. Fellowship em cirurgia crânio-facial pelo Hospital Infantil, em Paris, na França. É membro do Corpo Clínico do Serviço de Cirurgia Plástica do Instituto Materno Infantil de Pernambuco, o IMIP. Também é chefe de cirurgia plástica do Hospital Dom Helder Câmara. O vereador Marcos de Bria homenageia a médica Tâmara Croácia Seabra. Formada em medicina em 1999, na busca pelo aprimoramento das atividades, muito estudou e concluiu diversas pós-graduações. É pós-graduada por duas vezes em medicina do trabalho no ano de 2003 e 2010. Especialista também em clínica médica em 2009 e percebendo o crescimento da população idosa no Brasil, em 2003, realizou outra pós-graduação em geriatria. Dedica-se ao serviço público, sendo funcionária médica da Prefeitura da cidade do Recife. A vereadora Michele Collins presta homenagem ao médico Assuero Tavares de Araújo. Ele é formado em medicina pela Universidade Federal de Pernambuco. Participou de diversos cursos, do Congresso Norte e Nordeste de Cardiologia, capacitação em afecções de ouvidos, nariz e garganta, curso de diagnóstico e tratamento em acidentes por animais peçonhentos, curso avançado de síndrome coronariana aguda, já atuou como plantonista e clínico cirurgião no Hospital e Policlínica de Jaboatão dos Prazeres. Também exerceu o cargo de diretor do Hospital Geral de Areias. Atualmente é médico plantonista e coordenador médico da Unidade de Pronto Atendimento UPA, do Ibura. É assistente cirúrgico do Hospital Evangélico de Pernambuco e médico plantonista do Hospital dos Servidores do Estado. O vereador Osmar Ricardo homenageia o médico da família Arturo de Pádua Valfrido Jordã. Formado pela Universidade Federal de Pernambuco em 2001, fez residência médica em medicina de família e comunidade no Instituto de Medicina Integral Professor Fernando Figueira, em MIP. Foi tutor da integração da Faculdade Pernambucana de Saúde. Trabalhou em 4 unidades da família no Estado, nas cidades de Rio Formoso, Terezinha, Camaragibe e Recife. Por onde passa, tem se destacado pela humanização com que cuida dos pacientes. Atualmente é gerente da Atenção Básica da cidade do Recife. O vereador Raul Jungmann presta homenagem ao médico Giovanni Ratacaso Filho. O vereador ficou impossibilitado de comparecer e será representado pelo vereador André Regis. Giovanni Ratacaso Filho é graduado em Medicina pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1991. Pós-graduado em Ginecologia e Obstetrícia no Hospital Barão de Lucena, fez especialização em saúde da família pela Universidade Federal de Pernambuco. É presidente da Cooperativa de Trabalho dos Médicos do Brasil.
conselheiro da Organização das Cooperativas Brasileiras, Serviço Nacional de Aprendizagem do Cooperativismo do Estado, médico concursado do Programa de Saúde da Família da Prefeitura do Recife, tendo atuado na comunidade Planeta dos Macacos, em Jardim São Paulo, por mais de 10 anos. É médico do Posto de Saúde da Família, da Alpinha da Linha do Tiro, e plantonista da Alpinha 24 Horas, doutora Fernanda Vanderlei, na Linha do Tiro. O vereador Rogério De Luca homenageia o médico Francisco Sávio Araújo Barbosa. Formado em Medicina pela Faculdade de Ciências Médicas de Pernambuco em 1975, realizou 3 pós-graduações em Urologia na Inglaterra, nas cidades de Oxford, Liverpool e Newcastle-upon-Tyne. Também fez pós-graduação em Infertilidade e Esterilidade Masculina na cidade de Gotemburgo, na Suécia. Foi urologista do Hospital Getúlio Vargas e do Hospital Otávio de Freitas. Atualmente é médico urologista do Hospital Evangélico, Hospital Central de Paulista e Hospital Pan de Areias. O vereador Vicente André Gomes presta homenagem ao médico Fernando Ribeiro de Moraes Neto. Formado pela Universidade de Pernambuco em 1989, possui especialização em cirurgia cardíaca por um hospital da Inglaterra. Outra especialização em cirurgia torácica foi realizada pela Universidade Federal de Pernambuco. Realizou mestrado, doutorado e livre docência pela Escola Paulista de Medicina, Universidade Federal de São Paulo. Fez fellowship em cirurgia cardíaca pediátrica no Hospital de Londres. Foi professor visitante da Universidade Federal de Pernambuco. Atualmente é professor adjunto e chefe da disciplina de cirurgia cardiotoráxica do Departamento de Cirurgia da Universidade Federal de Pernambuco. É também pesquisador do Instituto do Coração de Pernambuco. O vereador Wilton Brito homenageia a médica Maria Isabel Lynch. Graduada em Medicina, cirurgiano pela Universidade de Chile em 1977, possui especialização em oftalmologia pela mesma universidade. É mestra e doutora em Medicina Tropical pela Universidade Federal de Pernambuco. Possui diversos projetos de pesquisa com ênfase em oftalmologia. Atua na Universidade Federal de Pernambuco e é professora adjunta da Universidade de Pernambuco. Participou de diversos projetos de desenvolvimento destinados a proporcionar maior conhecimento na área. Recebeu Medalha do Mérito Heroínas do Tejucupapo, uma medalha comemorativa ao Dia Nacional da Mulher pela Ordem dos Advogados do Brasil de Pernambuco e foi homenageada na Câmara dos Deputados pelos trabalhos de pesquisa em relação ao uso do cão-guia para deficientes visuais. Passamos agora a palavra ao presidente da mesa, vereador Eduardo Marques, para dar continuidade aos trabalhos desta tarde. Muito boa tarde. Senhoras e senhores, neste momento tenho a alegria em convidar para vir à tribuna e falar em nome de todos os homenageados, o doutor Fernando Moraes. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor presidente desta solenidade, o vereador Eduardo Marques. Excelentíssimo senhor presidente desta casa, vereador e amigo Vicente André Gomes. E excelentíssimo senhor vereador Gilberto Alves, autor da lei
17.780/11, que está nos proporcionando essa homenagem. Fui pego, confesso aos senhores, um pouco de surpresa quando me pediram para falar em nome dos homenageados. E essa eu considero uma tarefa mais difícil do que a nossa prática diária, do qual nós fomos treinados rotineiramente para exercer a nossa prática. Eu queria, sucintamente, agradecer a casa, ao Dr. Gilberto, pela grande homenagem que está prestando à categoria que veio ao longo desse ano tão, vamos dizer assim, não injuriada, mas ela teve ao longo de todo esse ano, como nós percebemos, pelo problema dos mais médicos. Os médicos realmente, eles tiveram a sua integridade, por vezes, comprometida em algumas das situações. Isso não é o que ocorre com todos esses nossos colegas e outros que participam das atividades, do sacrifício da prática, do exercício da medicina no nosso meio. Nós sabemos que todos nós temos integridade. E é por isso que nós estamos aqui recebendo essa homenagem. Quando eu falo de integridade, eu parafraseio um antigo professor de cirurgia, quando assumiu a presidência do Colégio Americano de Cirurgiões. Ele dizia que o cirurgião, e por que não dizer os médicos, eles têm que ter integridade. E quando eles falaram, o que é que ele queria dizer com a palavra integridade? Integridade é aquele médico que deve exercer a sua profissão e se preparar e ser capaz, não só ser capaz de dar o diagnóstico bem feito, procurar fazer ou escolher a melhor forma de tratamento, mas, sobretudo, uma das coisas que tem sido, por vezes, até esquecida no nosso meio e entre os nossos colegas, é dar continuidade, acolher o paciente na sua plenitude. Então, eu tenho certeza que todos aqui homenageados têm uma integridade na sua prática diária como médico. E é o motivo pelo qual estão recebendo essa honrosa homenagem da Medalha do Mérito Professor Fernando Figueira, que é exatamente um exemplo de um homem, de um médico, que deve ser seguido na sua plenitude. Ao longo de toda a sua vida, ele não só procurou exercer a sua profissão com integridade, mas proporcionar a todo o nosso meio que os colegas também praticassem a especialidade ou a profissão com a mesma dignidade. Então, eu agradeço em meu nome e em nome de todos os colegas aqui essa honrosa homenagem que nós estamos recebendo por essa casa. Muito obrigado. Senhoras e senhores, nesse momento, tenho a honra, a alegria de convidar para ocupar a presidência dos trabalhos dessa casa o vereador Vicente André Gomes, que saudará a todos em nome de todos os vereadores e funcionários desta casa e fará as considerações finais. Meus senhores, minhas senhoras, senhores vereadores, meus colegas médicos, essa forma de transmissão de cargo não estava no script do protocolo. Até porque entendo que não se tira de um guerreiro a lança. E uma homenagem tão bonita como essa, Eduardo tinha que concluir. Para mim, médico e vereador do Recife, entendo que essa homenagem feita
na criação desta honraria, Fernando Figueira, tem um brilho especial. Tem uma colocação diferente. Porque na condição de médico, eu conheço as dificuldades do dia a dia profissional. Nós vivemos entre um binômio que é a vida e a morte. E esse processo, que aparentemente é fácil, não é. Basta nós irmos para a literatura médica, para os ensinamentos de Pasteur, que vamos encontrar frases que classificam o dia a dia do médico. Medicina é arte pela ciência e mérito pela sua aplicação. Medicina é arte pela ciência e mérito pela sua aplicação. Outra frase da medicina que traz uma equação muito difícil é aquela que diz: medicina nem nunca, nem sempre. Abdômen ainda é uma caixa de segredo, não é, Tércio? Mesmo com a definição técnica dos ultrassons da vida, mesmo com a ciência produzida pela parte da tecnologia, mas a medicina continua sendo algo de profundo conhecimento para poder descobrir como tratar, como salvar. É muito, muito difícil o exercício da profissão. Trabalho em UTI, sou médico da UTI do IPSEP, e sei das dificuldades da família, do sentimento de quando atravessa aquelas situações difíceis. Por essa razão, me sinto profundamente orgulhoso em me encontrar, não na condição de presidente, mas na condição de médico, que também recebe uma medalha, talvez não tão merecida, mas que representa o sentimento de muita alegria que eu sei que meus pares aqui também sentem. Queria, nesse instante, dizer que, na condição de presidente, essa sessão é histórica. O nosso Gilberto Alves permitiu, com a ideia da construção deste projeto de lei, de dizer: os médicos, de fato, tem um reconhecimento dessa casa. Tenho dito, muito obrigado a todos pela presença e pela participação desse evento tão bonito e tão histórico. Muito obrigado. Aproveito para convocar os senhores vereadores para a sessão de segunda-feira. Terça-feira.